Esse é um gatinho da minha irmã, tão importante, que ele é tão louco, parece que fuma maconha. Fica olhando. Ei, seu louco! Você quer falar o quê? Olha lá, ó. Ai! Que gato é esse? Mas ele é bem fofinho. E se curte, inscreve no canal. Ai, sapinha curta!